E uma das perguntas que apareceu no canal é a medida da Dublô. Então agora nesse vídeo eu vou mostrar qual que é a medida. A entrada aqui do furgão tem 1,20 m, como você pode ver aqui, ó. Então de altura. Se eu virar de largura aqui também, vai dar a mesma medida. Então você vai ter 1,20 m por 1,20 m, entendeu? Só que tem um detalhe, quando você... Isso aqui é bem na entrada do furgão. Se você ver aqui dentro, ó, você pode ver que essas medidas ela vai variar bastante, ó. Então aqui, já por dentro, aqui você vê que tem a estrutura da porta da Dublô. E aqui dentro, você pode ver que você ganha espaço, ó. Você já pode perceber que a medida já mudou para 1,40. Então vai mudar muito. Você pode ver que dentro do furgão mesmo, ó, olha, a medida já chegou a 1,50 m. Mais para cima, né? Em cima da caixa aqui onde que tem o pneu, né? Você pode ver que essa largura aqui, ela muda um pouco. Beleza? Essa aqui eu tô falando da largura. Agora vamos ver o comprimento. Quanto que ela tem de comprimento? Perceber que deu um total aqui de 1,70 m. Vou ganhar um pouco mais de espaço. Por quê? Eu tirei aquela tampa. Ali atrás tem uma tampa. E essa daqui é uma chapa de proteção que vai bem atrás do banco da Dublô. Aqui, no meu caso, é só um pano, ó. Todas as Dublô vêm com esse tampão. Tô contando já se você tiver com um tampão na Dublô. E mais em cima você perde um pouco, porque ali, ó, o encosto do banco, ele é o formato do tampão, ele faz uma curva assim, ó. Então você perde um pouco desse espaço. E em cima também. Como eu tirei o tampão, eu posso puxar aquele banco mais para frente. Lembrando que é sempre bom você saber as medidas do seu carro. Então se você for transportar algo que seja maior do que isso daí, é mais fácil você desistir desse transporte, que você não vai conseguir fazer. Então para você, quando você for carregar algo, você lembre, se for algo para que você consiga colocar dentro, se for muito grande, você vai lembrar que aqui é 1,20 m por 1,20 m, certo? Mas lá dentro você ganha um pouco de espaço, como eu falei.